Pica-pau, rancho 3 de maio, Santa Rosa. Aí passa e vai o coro. Apelido rancho da cidade. Apelido rancho da cidade. E se tem imã? Só pra gente saber. Mas não é melhor a gente fazer não num rancho, sim numa outra, parte da escola? Eu acho. É, eu acho melhor. Aí tu levou uma pica. Tá filmando! Fala, chocolate! Eita, do Brito! Que coisa boa essa gente ver voltar aqui, né? Coisa boa, tá bom. Tchau, cara. Vamos ali, vamos ali. Amizade, amigo. Vamos ali, vamos ali. Eu tô no documentário. Masa. Oi! O Guilherme sempre assanhado, né? Ele fresco. Tá filmando ele. Não, essa eu não consegui. Consegui estar. Ah, mas vocês estão bem aí com essa. A proposta de vocês aí, então? Sim. Não, não é. O limão, qualquer lugar. E a expedição caminhando com cachaça. E o Guampa? Nunca mais vi. Espera, não, calma. Marisco, considera Palmar do Sul, no nome é Luiz e com a mão das preces de braço. Entendeu? Nelmo Vargas, Pica-Pau, Rancho 3 de Maio, Santa Rosa. Pega Fuca, Porto Alegre. O que mais? Só isso? Do mundo. Do mundo. Beleca, Garibaldi RS. Milionário, Rancho Solados Inocentes, mora em Alecrim. Esqueci de dizer o rancho. Sábio, Minuto, Diamão. São Baques, Mazarope, cidade de Passo Fundo, 78 a 80, meu rancho de Araju, né? Casado, tenho um casal de filhos, dois formados, né? Estamos tocando a vida aí. O que tu vem fazer na ETA? É pra declarar. Depois a gente faz, tá tudo bem. Mas eu gravei. Conhecer novas pastagens. Ah. Eu sou a Mauri Gabronovski. Sou Podranca, lá da Matriz Estrela do Sul. Ah. Matriz que nada. Eu sou a Baixinha, Elane, de Porto Alegre, do Juerense. Marisa Colombo, passo do Figalho, que é a mão colombina. Guiarone Lima, nasci aqui na ETA em 1951. Estudei de 67 a 69. Trabalhei 35 anos aqui e deixei essa gurizada toda bonita. Flávio Abreu Bocanhoto, conhecido por Dentinho, Porto Alegre, Rancho Querência. Aê! Lauro Matia, apelido Laica. O que eu vi fazer na escola? Pastar! Pastar, conhecer nova pastagem, é isso aí, Laica. Quem que se habilita? Luiz Apanelli, Lataria, Irati, Guaraná.